Beleza, pessoal, aqui eu vou mostrar pra vocês aqui um grampo. A nova invenção aí, Cícero Santos aí. Que bem. Dá um toda a glória pra Jesus. Ninguém aqui é gênio, aqui é Deus que faz isso. É, pessoal, aqui é pra prender as caixarias, as colunas. Isso aqui é uma simulação. Já testamos ali já, o amigo que vai. Eu vendo o sofrimento do amigo, macho amigo. Eu vendo o sofrimento dele no sábado, como eu falei, animar o Cássio aí, essa abençoada. Tive o Cássio agora. Botando as colunas, eu fiquei imaginando. Foi de madrugada. Pensando em mim. Pensando nesse homem. Pensando em mim, eu pensando nele, de madrugada, no sofrimento desse homem. E a mulher dele do lado. Repare só. Repara só a invenção. Ó. Um grampo. Não vai usar mais aquele prego com um arame, né, amigo? É sim. Que é um trabalho terrível. Aí você vai fazer aqui, ó. Deixa eu ver. Cadê o. Agora, olha ele aqui. Olha aí. Aqui, pessoal, você vai pegar aqui, ó, na vertical. Sempre aqui na vertical, furando. Não é, vai furar assim reto, não. Vou furar na horizontal, ó. O grampo não vai segurar. Ó, tá vendo? Ó, o grampo não vai segurar. Ó, ficar saindo. Furando na vertical aqui, ó. Ó. Você vem aqui com outra tábua aqui, ó. Ó. Aprendeu. Trabalha sozinho, amigo. Não é preciso o cacho estar incomodando você mais. Muito bem. Aqui você vai vir de novo. Ó. Manda ele falar. Vai. Vai dar cerveja hoje. Vai pedir cimento pra tapar um buraco. É isso aí, pessoal. Vai facilitar a vida do predeiro aí. Fazer caixaria. É só uma simulação, pessoal. Você vai aqui, ó. E o bom é que você regula aqui. Se tiver folgado, você vem aqui e dá uma regulada. Coloca mais dentro aqui, ó. Ó. Aí dá pressão. Ó. Olha aí, ó. Já mandou pra parede. Você vem aqui. Pelo outro lado. Aqui. Tá acima da mangueira, Paulo. Entendeu? Aí os ferros ficou, né, na vertical. Aí você vai colocar a tábua aqui e vai também do mesmo jeito. Pegando acima aqui, ó. Ok? Então é isso aí, pessoal. Então é uma nova ideia aí. E pra tirar que fica fácil, amigo. Mais pra fácil tirar. Que, mais fácil que colocar. Que é bom, só é aqui, ó. Com sua chaveta. Rodou a chave, tá? Puxou a chaveta, ó. Ok, pessoal? Então é isso aí. Meta no dedo. Meta no dedo aí no like. Tem vergonha não. Cadê a trena, mestre? Agora, tá ali em cima. Vou pegar a trena aqui com o mestre pra mostrar pra vocês as medidas. Ontem eu contei com 40 esse ferro aqui, esse é o ferro 8. 5,16, pessoal. Então, eu fui aqui com o ferro mais grosso. 3/8, mas ele força muito a parede, né, amigo? É. Ele força muito a parede. A parede de coluna, você sabe que fica, ela fica abalando, né? Aí eu cortei com 40. Dobrei com 25. Bota bem pertinho, Paulo, aqui. Ó. A drobada com 25. Aqui tem 9. E aqui você vai fazer da 4 centímetros, 5 centímetros, que é o apoio. É o apoio da mão aqui. Aí você vai colocar aqui. Vamos fazer com a tábua no lugar, né? E você vai aqui, ó. Isso aqui. É o apoio da mão aqui, de pegar aqui, ó. Você vem aqui, ó. Vendo aí, ó.
tem como vazar mais, pessoal. Ok? Fica até com o pé. Fica até com o pé. Pronto. Então é isso aí. Não vai mais precisar mais colocar. Tem muitos que usam, né? A gente usava amigo, também aqui. A gente colocava assim, né? Colocava um arame. Era? E amarrava. Quebrava o arame danado. Era madeira também, ripa. Outros aí tem uma ideia de com a madeira, com a porca para apertar, é trabalho, né? Porque você vem colocar uma tábua dessa, o tempo foi embora. Então, é o jeito mais fácil que eu vi. Economizou até o arame. Economizou o arame, você vai comprar, você vai comprar um varão de ferro 3 oitavos, né? 5,16. E vai, 5,16, perdão. E onde você for, você leva. Usou, tirou, vai-se embora, guarda o ferro. Tá usando cada dia no serviço. Então, para fazer o radier do mesmo jeito, vai servir do mesmo jeito, mesma coisa. Tá no radier na foto do vídeo aí, ok, pessoal? Então, se você gostou, dê o seu like e mostra os meninos aí, ó. É, bem. É a nossa equipe aí, ó. Tá deixa lá o Léo, like, amarelo like, lá. Deixa o like. Aí o Cássio. Deixa o like aí. Esse aqui é o mestre Amir. É o mestre. É o mestre Angu. Misericórdia. Aí tá o Paulo filmando. O Paulo. É o mais lindo. É o câmera. Furão. Tem ver que ele bota a mão na frente no vídeo. O outro vídeo que eu fiz não prestou. Que ele faz com o vídeo na frente, a mão na frente, como é que vai ver? Ninguém vê nada. Ele tá pensando que é de graça, hein? Fui outro vídeo, ele só mostrando só daqui pra baixo, do pescoço. Aí o cara falando e ele mostrando do pescoço pra baixo. Mas minha gente. Porque não deu, porque você é muito grande. É porque eu sou alto, né? Eu tenho 1,89m, 1,89m, e eu acho. Aí ele tem trabalho de levantar na mão, que é na mão, né, amigo? É. Eu vou comprar um pedestal, pra você ficar num canto certo, viu? Pra você não tremer. Então, pessoal. Deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, né, amigo? Ativa aquele. Cadê o sino? Cadê o sininho? Sininho. Pega o sino. Aqui tem um sino, pessoal. Aqui tem um sino, vamos bater um sino. Então é isso aí, pessoal. Tamo junto aí. Isso aqui é mais uma ideia. Aqui não tem ninguém gênio, né, amigo? Aqui é toda hora entrou para Jesus. É do trabalho, do dia a dia que nós viemos a sabedoria que Deus nos dá. Deixa eu vir um sino que eu vou. Cadê o sino, Cássio? Eu aqui. Perderam o sino. Pronto. Eu ia dar uma porrada no sino que é essa marreta. Foi, perderam o sino. Era. Mas perderam o sino. Eu ia dar só um no sino com a marreta aqui, é. Pra ensinar você como é que bate no sino. Bater longe. Então é isso aí, pessoal. Sinceração da Constituição Civil. Deixa o seu like, bate se inscreva no canal. Se apertar o sininho, todo vídeo que eu colocar vai cair primeira mão nas suas mãos aí, beleza? Até mais. Vamos trabalhar. Bate no sino aí.